Basílica Histórica de Nossa Senhora Aparecida, capital Mariana da Fé. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Segunda-feira Santa, são 3 horas da tarde. O Brasil reza pedindo as bênçãos do Senhor e se consagra à Mãe Aparecida. A Mãe nos reúne em sua casa e somos todos bem-vindos, acolhidos no seu amor maternal. Queremos acolher aos romeiros de Nossa Senhora aqui presentes e também saudar a você que nos acompanha através da Rede Aparecida de Comunicação, TV Aparecida e Portal A12. Você também é bem-vindo, é parte da nossa família, da nossa comunidade orante, aos pés da Rainha e Padroeira do Brasil. Unidos em Cristo com a Virgem Maria, temos um momento especial de oração, hora da graça de Deus para todo o nosso povo. No encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar o Senhor falar a nosso coração, alimentar-nos com sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus encontra-se também com Maria, mulher eucarística, que continua a nos oferecer o seu divino Filho. Com Maria, a quem faremos nossa consagração, vamos nos aproximar da fonte eterna de amor e de salvação, pois ela leva a comunidade a Jesus. Cantemos agora, queridos irmãos e irmãs, para a exposição do Santíssimo Sacramento. Jesus Cristo é o Senhor, o Senhor, o Senhor. Jesus Cristo é o Senhor, glória a ti, Senhor. Dá em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e de amor, esperando, chamando e acolhendo. Sabemos que agora a nossa visita, mas também depois a de todos os que virão visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos teres convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, neste momento, vos pedir perdão por não reconhecermos, nem amarmos e nem respeitarmos a vossa presença no coração, na vida de cada irmão, de cada irmã. E pensamos especialmente nos injustiçados pelas abusos de autoridade, pela violência
e por todas as outras más condições de saúde e emprego. E, de modo muito especial, pedimos pensando pelos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, ao receber-vos na comunhão eucarística e lá em nossa comunidade ou em qualquer outra em que passarmos, possamos comungar também vossas atitudes de amor, misericórdia, bondade e respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. E que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes na fé cristã, por isso mais comprometidos sempre com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. São muitas as intenções que foram depositadas no altar de Aparecida por tantos romeiros, devotos de Nossa Senhora. Nós apresentamos a Jesus todas elas, na certeza, na confiança, como nós acabamos de rezar, de que o Senhor vai acolher e atender a cada uma. Pedimos a você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, TV Aparecida e Portal A12, a também se unir a nós em prece. Você pode deixar sua intenção pelo nosso telefone 0300 210 1210. Ligue para nós. Queremos rezar com você, por sua família. Estamos unidos aos pés da Rainha Padroeira do Brasil. Preparemo-nos agora para a bênção do Santíssimo Sacramento. Em Jesus, vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens, unidos em Cristo. E é a grande bênção que transborda de sua bondade, de sua misericórdia para nós. Cantemos tão sublime sacramento. Antigo Testamento.
do céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz, que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar, olhe por nós e sobre nós derrame a sua bênção. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Neste momento, Jesus retorna ao tabernáculo, onde permanece à nossa espera. Cantemos. Vamos acolher agora, queridos irmãos, a mensagem catequética e missionária do Padre Cleiton Santana, missionário redentorista. Começo, claro, saudando você, meu irmão, minha irmã, presentes aqui na Basílica Histórica, juntamente com o irmão Ian, nossa ministra aqui do altar, e recebendo também no coração, espiritualmente, nessa Semana Santa, em modo especial, por ser Semana Santa, é claro, aqueles e aquelas que estão na Igreja da Vida, o santuário do tempo, santuário do tempo humano. Aqui vivemos o tempo de Deus, e o tempo de Deus lá traz essas pessoas aqui e as junta nesse misterioso viver do tempo de Deus, as junta a nós. Maravilha, não é? Nós estamos na Semana Santa e perguntamos: como viver bem a Semana Santa? Pergunte-se: como eu posso viver bem a minha Semana Santa, que é tão curta? É uma semana. São dias preciosíssimos diante dos demais, mas os demais também são preciosos diante da Semana Santa. Na Semana Santa nós nos colocamos sob a proteção, o olhar, a bênção, o manto da Mãe de Jesus. É, porque sem ela nós não contemplamos bem Jesus, não atinamos, não entramos no mistério desta semana tão importante do nosso projeto, do projeto de Deus que é para nos salvar. E ela, a Mãe de Jesus, nos ajudará a tirar o maior proveito espiritual dessa semana com as suas celebrações, comemorações já tradicionais, e muitos de nós aqui, e felizes por isso, não é? Já participamos no passado nosso dessas cerimônias,
ora públicas, ora mais particularmente particulares, privadas, no recinto da igreja. Mas ainda em muitos lugares se conservam algumas tradições públicas, embora haja assim um certo ojeriza, uma certa ojeriza de muitas pessoas que não querem ver as ruas da sua cidade atrapalhadas pelo nosso caminhar na fé. É só para citar um exemplo. Mas nós vamos continuar. Queremos viver aquilo que cremos. Por isso rezamos em particular, rezamos em comum e rezamos em público. Custe o que custar, mesmo que fosse a nossa vida. Porque rezar é mais essencial. É essencial para viver bem a vida. Como viver bem a Semana Santa? Na Semana Santa nós chegamos ao auge, ao cume do tempo litúrgico católico cristão. Qual que é o auge? Páscoa. É por isso a semana condensa o tríduo pascal. Em vez de fazer logo uma semana, faz-se a preparação da quaresma. Caminhamos aí por toda o itinerário quaresmal, segundo a Bíblia, o Novo Testamento e o ensinamento e a tradição da igreja, e entramos nessa semana de portas abertas para a proximidade pascal. E aí temos o tríduo: quinta-feira santa, sexta-feira santa, sábado santo. Sexta-feira santa, aliás, o tríduo pascal focaliza o nosso olhar sobre a hora de Jesus. Ele falou tanto desta hora lá no Evangelho de São João. Ainda não é a minha hora, disse ele a Maria lá nas bodas de Caná. Não chegou a minha hora ainda, mas que hora é essa? Todo o tempo da vida dele foi hora de Deus para nós, para nos salvar e nos transformar em filhos e filhas dele, segundo a imagem do seu Filho, feito humano, humanizado, não é? Então, foi a hora dele, a cruz, e que ele considerava a hora final de sua vida, mas a hora dele não foi só dele, mesmo porque quem o trouxe para viver esta hora foi aquela que a viveu da entrega total de si a Deus, quando o anjo lhe disse: você foi escolhida para ser a mãe do Salvador, do Messias. E ela então foi aos poucos, não só intuindo o que isso significava para a sua vida, mas vamos dizer assim, uma palavra pobre, foi se capacitando para ser a mãe daquela hora do seu Filho, a hora final. Na Semana Santa então nós temos esse tríduo pascal, composto pela quinta-feira santa, sexta-feira santa, sábado santo. No sábado santo, de modo especial, nos unimos ao luto de Nossa Senhora, que teve que lamentar profundamente como mãe a perda do seu Filho. Mas hoje eu queria ainda mais brevemente focar o primeiro dia do tríduo, que é o da quinta-feira santa, dia da Eucaristia. Eucaristia, sacramento central da igreja, por isso que nós fazemos aqui a visita ao Santíssimo Sacramento, para nos fazer cada vez mais conhecedores e experimentadores daquilo que é central na prática da fé cristã. A Eucaristia, o mesmo do altar, a missão da igreja à luz da Páscoa, centraliza nosso olhar principalmente no altar, que nos reúne para fazer a memória viva da última ceia e da hora final da vida de Jesus, aqui e lá na sua igreja, lá na sua comunidade, lá na sua paróquia. E a Eucaristia nos congrega no mais puro amor fraterno, na caridade. No lava-pés, Jesus usou um avental, um avental de serviço, literalmente, avental de serviço. Não foi um enfeite assim dos padres, não, foi um avental de serviço. Usou para lavar os pés, recordamos isso. E qual tiramos da meditação dessa recordação? Que significado? Como viver bem isso nesta semana, hoje? Não é? A vida fraterna, solidária, justa, humana, humanizada, humanizante, tudo no altar. Quinta-feira santa. Vivamos isso na nossa comunidade, não só aqui na cachola, no pensamento, mas no exercício das mãos. Há tantas ocasiões para isso. Descobramos, e por elas nós vamos descobrir o caminho de viver bem a Semana Santa, mas principalmente voltando ao início com a
proteção, com a bênção, com o exemplo de Maria, nossa mãe, a mãe que nos deu Jesus. Fiquemos de pé para acompanhar com o irmão Ian, aí continuidade da consagração. Com Maria, nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam os motivos de nossa alegria. Vamos elevar os nossos louvores à Senhora Aparecida. Senhora Aparecida, querida Mãe Padroeira, louvamos, adoramos vosso Filho bendito, presente na Santa Eucaristia. E neste momento nós nos unimos a vós, naquele vosso hino de louvor, agradecimento a Deus, por todas as graças que por vossa intercessão nós também já temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva, doravante, as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, porque santo é seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, mas acolhe Israel, o povo eleito, seu servidor. Ele, Deus também, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Queridos irmãos e irmãs, acompanhemos com fé este momento de bênção da água e agradeçamos a Deus que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de toda e qualquer enfermidade. Vós nos prometestes uma água que jorra para a vida eterna. E da água e do Espírito Santo nos fizeste nascer um dia para a vida sobrenatural do Santo Batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre a água que aqui vos apresentamos, também sobre aquela que em qualquer outro lugar neste momento vos é apresentada. Derramai a vossa força divina, a vossa graça salvadora, a vossa bênção, a fim de que assim abençoada esta água possua a força divina para nos afastar de todos os males e doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda motivo de fé e confiança para aquelas mães grávidas, esperando o nascimento feliz, bem-sucedido, do filhinho, que elas alcancem a graça do Santo Batismo para seus filhos recém-nascidos. É o que pedimos a vós, Senhor, que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, momento especial da nossa tarde. Vamos voltar o nosso olhar, o nosso coração,
para a imagem querida da Mãe Aparecida. Estenda sua mão em direção a ela. Vamos rezar juntos a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, em los méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Rezemos a oração pela pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Para que todo o Brasil possa ter uma boa Semana Santa e você, de modo especial, seja intermediário, instrumento disso, desta bênção, dessa petição, lá na sua terra, na sua cidade, na sua paróquia, na sua comunidade, na sua família e trabalho. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, nossa Mãe, Mãe das dores, que alegria, paz, saúde, bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo, desça sobre vós e vossas famílias e convosco permaneça sempre. Amém. E vamos em paz, se o Senhor nos acompanha. Graças a Deus. Saudemos a Mãe Aparecida com nossas palmas. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Obrigado, querido irmão, querida irmã, pela sua presença, pela sua participação. Você que nos acompanhou pela TV Aparecida e pelo Portal A12. Acompanhe também a programação da Semana Santa do Santuário Nacional pela nossa querida Rede Aparecida de Comunicação. Até breve, se Deus quiser. Cantemos o canto final. Bendito.